There you are, Bill. The people have spoken. The very notion of violent reprisal benumbs them. Come on up. Let's see if we can resolve our grievances the democratic way. That, my friends, is the minority vote. Você está assistindo ao Meu Turno, canal sobre board card games. Eu sou o Fernando Wurst. Já fazem alguns dias que eu não coloco vídeo nenhum, acho que na verdade faz um mês, desde o gameplay do Cash and Guns. Mas sempre parecia que quando eu ia gravar um vídeo, acontecia alguma coisa, algum trabalho de faculdade me tirava tempo, alguma coisa assim. Mas hoje eu finalmente consegui tirar um tempo para gravar. O jogo que eu trago hoje, vou fazer um review, é o jogo Tammany Hall. É um jogo que foi uma surpresa assim, bem bacana para mim. Eu fiz inicialmente uma versão print and play dele, que eu vou colocar a imagem para vocês terem uma ideia de como que é. É um jogo que é fácil de fazer o print and play. Depois, quando eu mostrar os componentes, vocês vão entender o que eu estou falando. Então, esse é um jogo do designer Doug Eckhart. Essa é a quarta edição do jogo. O jogo já não é um jogo muito novo. Ele foi feito a primeira edição, eu não me lembro qual foi a produtora, mas aí rolou um Kickstarter para ressuscitar o jogo, e essa aqui é a quarta edição dele. Ele é um jogo para 3 a 5 jogadores, com a temática de políticas em Nova York no final do século XIX. Poxa, parece uma temática bem específica. Para quem já olhou o filme Gangues de Nova York, é exatamente nesse período histórico que esse jogo se passa. Cada jogador representa um político que, através de favores que ele ganha dos imigrantes que estão chegando em Nova York, nesse período muitas pessoas vindas da Europa iam para os Estados Unidos, e esses políticos ajudavam essas pessoas a se estabelecerem em troca de favores. Esses favores eram cobrados então nas eleições, que poderiam então mudar um pouco as coisas. Eu vou mostrar para vocês os componentes do jogo, como que as regras dele funcionam. As regras dele, já adianto, são regras bem simples. E no final, então, eu vou dar a minha opinião para vocês verem aí se é um jogo que merece aí a tentativa. Já digo que é um jogo bem fácil de fazer o print and play, e depois eu explico melhor como foi que eu fiz. Então, vamos lá dar uma olhadinha nos componentes e nas regras. Aqui nós temos a caixa do jogo. Ela é uma caixa do tamanho padrão da maioria dos jogos aí, da Fantasy Flight, das Imen Games, até das caixas tipo Ticket to Ride. Então é o mesmo tamanho dessas caixas mais padrões assim. Aqui vocês podem ver que tem uma arte bem bacana na capa aqui da caixa, na tampa da caixa. Aqui tem o Boss Tweed, que é um figurão aí, o cara por trás dessa toda essa organização aqui, o Tammany Hall no fundo. E aqui vocês podem ver uns sujeitos aqui bem característicos dessa época, desse cenário aqui. Que são os caras aqui com os chapéuzinhos aqui bem característicos, né? De novo, para quem já viu o filme do Gangues de Nova York, é bem similar. Então aqui, vamos dar uma olhadinha nos componentes. Nós vamos ter então o tabuleiro. Depois eu abro ele para a gente dar uma olhadinha melhor. O livro de regras, eu particularmente, esse aqui, ainda não li, mas eu li a versão dele em PDF, porque eu tinha a versão do print and play dele que eu fiz, mas ele não é um livro de regras muito extenso, até porque as regras do jogo são bem simples, né? Então, mas ele é igualzinho às regras de PDF que eu tinha lido para aprender a jogar o jogo. Então ele é bem bacana, tem umas ilustrações, uns exemplos aqui ilustrados bem, bem interessantes, e ele não é muito extenso, né? Mas bem legal. E aqui dentro, um dos poucos jogos que eu não tirei o insert original, que é só essa parte de papelão aqui,
E ele é um jogo com bem minimalista, vamos dizer assim. Ele tem aqui as fichas de influência. Essas são discos normais de madeira aí que o pessoal já está bem acostumado a ver em outros jogos, euros principalmente. Só que eles têm esse detalhe que eles vieram com os adesivos para colar aqui. Isso aqui é da versão do Kickstarter para agora que eles adicionaram isso aqui. As primeiras versões do jogo era só os disquinhos coloridos, né? Então nós temos aqui representando as quatro nacionalidades. Aqui nós temos os alemães, que são os laranjinhas. Aqui nós vamos ter os discos de favor dos italianos. Aqui dos ingleses. Cada uma dessas representa um grupo de imigrantes que estava vindo para Nova York nessa época. E aqui nós temos os irlandeses. Deixa eu pegar aqui para vocês verem o adesivinho. Depois a gente vai poder ver melhor com mais detalhes na hora que eu colocar na mesa. Aqui nós temos algumas cartas que representam as secretarias e alguns discos a mais aqui que são utilizados para um poder especial, uma das secretarias. E aqui como é que eu vou dizer, um peãozinho aqui para marcar o qual round de jogo que os jogadores estão. Aqui eu tenho peça, então são meeples. Vocês podem ver que são meeples um pouquinho diferentes, que eles têm um chapéuzinho ali, né? E eles vêm em cinco cores diferentes para cada jogador. Então, o jogador a cor preta, roxo, vermelho e o amarelo. Além disso, nós vamos ter que vão representar os imigrantes no tabuleiro. São esses cubinhos aqui, ó, nas mesmas cores lá das fichas, tá? Esses cubinhos aqui a gente vai colocar dentro dessa bolsinha de veludo aqui, que é uma bolsa bem boa, tem uma qualidade bem legal. E aqueles cubinhos todos eles vêm parar aqui dentro para sacar aqui de dentro sem saber qual cor de imigrante tu tá tirando. Depois a gente também vai poder ver isso com mais calma. Então, de componentes, podem ver que o jogo ele é bem minimalista, tá? E é isso aí. A caixa aqui sobra bastante espaço. Eu acho que eles adicionaram essa parte aqui, eles tiveram que adicionar, porque as caixas das outras edições não eram desse tamanho padrão aqui. Parece que as empresas em geral estão adotando esse tamanho de caixa aqui para facilitar para a galera guardar isso nas estantes. E é uma boa, né? Ter um padrão assim. Então eu vou colocar ali o tabuleiro e os componentes para a gente fazer para mim explicar as regras aí para vocês, fazer algumas ações para a gente entender como é que o jogo funciona. Bom, o setup do jogo ele é bem simples. Aqui vocês podem ver o tabuleiro. Ele tem uma arte bem legal, tá? Representa a região sul da ilha de Manhattan, em Nova York. Aqui do lado eu coloquei as fichas de favores de cada uma das nações. Aqui em cima nós temos o setup, né? Que dependendo do número de jogadores, esses cubos aqui vão entrar já no início da partida ou vão entrar ao longo do jogo. E cada um dos jogadores vai receber os seus meeples. E aqui os meeples, como eu mostrei antes, são meeples customizados. Não, não é o padrão aquele do Carcassonne. Mas aqui vocês podem ver que eles têm um chapéuzinho aí que faz parte da temática, né? Além disso, os jogadores saem com três fichas pretas, essas aqui de Slender. Depois eu vou explicar para que elas servem. E é isso aí. Além disso, o setup aqui ele nos indica o seguinte. Deixa eu dar um zoom ali naquela parte que tem alguns cubos que já começam em jogo. Aqui vocês podem ver que tem uma área, que é área 1, área 2 e área 3. E aqui no tabuleiro, vocês podem ver que aqui, por exemplo, tem a área 2. Essa área 2, ela vai ser toda essa área aqui, ó, desde o número 3 até lá em cima o número 15. Então, o que que isso significa? Dependendo do número de jogadores,
o jogo ele vai começar um pouco diferente. Se tu jogar com apenas 3 jogadores, vai começar apenas com essa área 1 aqui, que vai aqui do número 1 até o número 7. Ela faz essa área aqui, ó. Então, como é que funciona? Um desses cubinhos aqui, esse aqui no caso que representa um cubinho de um imigrante irlandês, obrigatoriamente vai ir na área do Tammany Hall. Os outros cubos, que nós temos aqui dois alemães, dois ingleses e um irlandês, a gente vai fazer aqui dar uma randomizada aqui e vai colocando em cada uma dessas áreas. Então, ficou assim. Se fosse. Isso aqui quer dizer o quê? Que para os primeiros 4 anos de jogo, os primeiros 4 turnos, ou até a primeira eleição, os jogadores vão ter apenas essas áreas aqui para disputarem. Tá? Isso aqui garante que o jogo vai ser disputado durante o jogo inteiro. Se fosse uma partida para 4 jogadores, a gente ia ocupar essa área aqui também, que é a área 2, e aí a gente faz o quê? A gente pega os cubinhos aqui referentes à área 2, dá também uma randomizada neles e vai colocando aqui sem olhar em cada uma delas. Ok? Então, para 4 jogadores, a partida começaria assim. Vamos simular então aqui uma partida para 4 jogadores, tá? Como é que funciona? Esses caras aqui, então, que sobraram, eles vão entrar só depois, mais pra frente no jogo. Então, como que funciona? O jogo ele é dividido em quatro eleições. E cada turno aí, cada ciclo eleitoral tem 4 anos. Aqui no Brasil a gente já tem uma ideia de como é que isso aí funciona. Então aqui a gente tem um marcador de turno. Esse marcador de turno ele fica caindo assim, não gostei muito dele. Mas é o que o jogo manda para isso aí. Durante 4 anos ou turnos, os jogadores vão fazer aí uma série de algumas ações aqui para alocarem peças no tabuleiro. No final de 4 anos acontece a eleição. Então, vamos explicando as coisas por parte. Por que que esse jogo aqui é. Primeira coisa, por que que esse jogo aqui é muito interessante para fazer um print and play? Porque no tabuleiro ele já vem com todas as regras. Todas as regras que tu precisa do jogo estão aqui no tabuleiro. Então, a primeira coisa que se faz aqui, ó, vou dar um zoom aqui na parte das regras, a sequência de jogo, né? Primeira coisa que ele diz aqui para tu fazer no começo do teu turno é verificar o Castle Garden, que é o departamento aqui onde tem imigrantes para tu alocar. Então, aqui no Castle Garden são os cubos que estão para entrar em jogo, que é essa área aqui, ó. Como nós não temos nenhum cubo aqui, então a gente vai ter que dar um refil nele. A regra do jogo nos diz para pegar o número de jogadores mais 2 em cubinhos aqui do saquinho aqui. Então, aqui a gente já pega 3. Veio dois ingleses e um italiano, que é o cubinho azul. E mais 3 aqui. Um irlandês, mais um inglês e um alemão. Então, feito isso, nós podemos seguir aqui com a sequência do turno. Essas ações que eu vou falar agora, elas podem ser feitas em qualquer ordem, tá? E essa parte dos benefícios das secretarias aqui eu vou explicar melhor depois da eleição para vocês entenderem. Mas basicamente o que os jogadores vão fazer ao longo da partida são essas ações aqui, ó. Tu pode escolher colocar dois dos teus cabos eleitorais ou dos teus chefões no tabuleiro. Isso pode ser feito em qualquer região, não tem restrição nenhuma. Então eu poderia pegar dois dos meus chefões aqui. Acho que eu vou pegar uma cor melhor, vamos pegar os vermelhos, fica mais fácil da gente enxergar. Então eu posso pegar dois dos meus chefões e alocar em qualquer uma região. Digamos que eu aloque aqui no Tammany Hall e aloque esse outro aqui na área 7,
que é uma área bem interessante. Ou, em vez de fazer isso aqui no turno, eu posso fazer a segunda opção, que seria colocar apenas um dos meus chefões e pegar um desses imigrantes aqui que estão no Castle Garden, um desses caras que está aqui no Castle Garden, e alocar em algum lugar. Então, digamos que eu alocasse esse italiano aqui em algum lugar, pode ser aonde eu joguei o meu chefão ou não. Isso aqui depende da situação de jogo. Tá? Mas independente de onde eu colocar ele, se eu colocar ele numa região que tem um chefão meu ou não, digamos que eu coloque ele aqui na área 7, eu vou ganhar um favor político, uma ficha dessas aqui, para mim, tá? Independente de onde eu coloquei, e vou guardar. Essas fichas aqui, elas são informação aberta para os jogadores, então todo mundo sempre sabe a quantidade de fichas de favor que todo mundo tem. Depois disso, os outros vai passar a ação para outro jogador. O jogador também vai escolher se ele quer colocar dois chefões dele. Digamos que ele coloque aqui. E aqui, pode ser, coloca só dois. E assim por diante. Ele também teria a opção de colocar um cubinho para também ganhar. Digamos que ele coloque só um chefão ali e coloque mais uma ficha de mais um imigrante irlandês aqui na área 4. Ele ganha uma ficha dessas aqui para ele. Beleza. Por enquanto não parece ser nada muito de extraordinário. Agora, quando tu tá jogando com mais jogadores, provavelmente vai acabar sendo disputadas algumas áreas aí. Então, no momento que eu tô colocando um chefão desses aqui, ele já conta como um voto para mim nas eleições lá depois do quarto turno. Quando dois jogadores ocupam a mesma área e passados os quatro turnos que eu falei, continua se alocando aqui, então isso aqui poderia acabar desse jeito assim. Vamos fazer uma simulação rápida aqui. Tá? E alguns cubinhos desses aí entrariam também em jogo aqui. Tá? Cada cubinho desses representa, então, vai ser um favor que um jogador vai ganhar. Aí como que funciona no momento das eleições? A gente vai dar uma focada aqui na área do Temenin Hall, essa área 14 aqui. Cada jogador que tem um chefão lá pode participar da eleição. Tá? Então deixa eu colocar mais alguns cubinhos aqui para ficar um pouquinho mais interessante. Então aqui o jogador, o amarelo, e o jogador vermelho vão disputar as eleições nessa área aqui. Como que funciona? Se a gente for contar aqui cada chefão, já vale cada um voto. Então nesse momento aqui, eles dois estariam empatados em 1-1. Se o jogador vermelho, por acaso, tivesse colocado ali durante as ações dele um chefão a mais, ele já estaria ganhando a eleição por um voto. Mas aí que entram essas fichas aqui que eu falei antes, que são as fichas de favor. Se vocês olharem aqui na região 14, vocês vão ver que foram alocados cubos de irlandeses, imigrantes irlandeses, italianos e ingleses. Isso quer dizer que nessa área, durante as eleições, os jogadores vão poder usar fichas de favor dessas três nações que estão ali. E como que funciona essa eleição aí, digamos assim. Os jogadores vão pegar as fichas que eles podem jogar. Nesse caso, essas três cores que estão presentes ali. E isso sempre, antes da eleição, isso sempre é aberto, essa informação. Então, o jogador vermelho poderia ter três fichas de italiano. E isso aí ele teria que informar para o outro jogador. Tá? Então ele tem três fichas de italiano e uma de inglês, digamos. Essas são as fichas que ele pode jogar naquela região, tá aqui. O outro jogador, ele alocou mais irlandeses no mapa.
Lembrando que não precisa ter relação com esses aqui. Ele pode ter alocado, como aqui ele alocou esses três irlandeses, ele pode ter alocado em outra região. E ele também tem duas fichas de alemães. O problema é que essas fichas amarelas aqui, ele não vai poder utilizar, porque aqui os alemães não estão presentes. Então, esse favor dele aqui, ele simplesmente, para essa região, ele vai ter que ignorar. Então, como que funciona? Os jogadores vão pegar a quantidade de fichas escondido, né? Com a quantidade de fichas que eles querem jogar. Vão colocar na mão. Digamos que esse jogador vai querer jogar só duas, porque ele já é o jogador vermelho aqui. Não, esse aqui é do amarelo, né? O amarelo tem duas fichas. Ele coloca na mão fechada. Para quem já jogou Game of Thrones, já tem uma ideia de como funciona. E o outro jogador vai pegar aqui as fichas dele também. Digamos que ele queira jogar essa quantidade de ficha aqui. Vai pôr na mão. Os dois vão pôr lá assim e vão revelar. Esse jogador aqui, que é o vermelho, que jogou essas fichas, ele vai somar a quantidade de fichas que ele jogou, que aqui no caso são 3, com a quantidade de chefões que ele tem lá, que são 2. Então ele está somando 5 pontos. E esse jogador aqui está somando apenas 3 pontos, porque ele tem um chefão e mais duas fichas que ele jogou. Nesse momento, o jogador vermelho, ele é considerado vitorioso, tá? E todos os chefões aqui vão sair, com exceto de um deles. Então a gente tira fora esses aqui. Vocês vão ver que a região vai acabar dessa maneira ali. Apenas um chefão do partido aí que venceu, e os outros chefões são expulsos. Os jogadores que jogaram os favores, as fichas de favor, eles perdem ela mesmo que eles tenham perdido as eleições. Então isso aí pode ser bem frustrante para algumas pessoas, tá? Então tu tem que saber medir muito bem quando que tu vai jogar essas fichas. Então é bem simples, os primeiros 4 turnos os jogadores vão alocar os chefões e os cubos, ganhar favores, e aqui vai sendo resolvido as eleições por ordem, não é a ordem numérica, mas são aqui, tu tem umas flechinhas para te orientar. Então tu vem resolvendo essas áreas aqui, depois tu passa para as outras. O jogador que tiver mais chefões aqui no final das eleições, então nesse caso aqui seria o jogador preto, ele passa a ser o prefeito. Ele vai ser o primeiro jogador no próximo turno, e isso não é uma coisa boa nesse jogo. E ele faz 3 pontos de vitória a mais do que os outros jogadores. Basicamente, cada área vale 1 ponto de vitória. Então, nesse caso, ele estaria fazendo 1, 2, 3 pontos de vitória, mais 3 pontos de vitória por ser o prefeito. Então, ele sairia com 6 pontos já. A gente coloca o meeple dele lá para indicar 6 pontos. O jogador vermelho está fazendo 2 pontos, porque apesar dele ter uma área só, essa área aqui do Temini Hall, ela é uma área mais importante que as outras. Então ele ganha 2 pontos. E o jogador amarelo, que controla 2 regiões, vai ganhar 2 pontos também. Bom, até aqui tudo bem para o cara que foi o prefeito. Ele fez mais pontos que os outros, mas aí que a coisa começa a ficar um pouco complicada para ele. O único poder que ele vai ter para a próxima rodada, para as próximas eleições, é isso aqui, que ele já ganhou. São 3 pontos de vitória. Vocês podem ver que tem uma arte bem bacana aqui. Aí o que ele faz? Ele vai ter que escolher um poder desses aqui para cada um dos outros jogadores. E isso aqui são poderes especiais, assim, que são as secretarias, né, os offices, que são bem, bem difíceis de tu escolher assim para entregar para os outros jogadores. Principalmente quando tu está jogando com 5, que tu obrigatoriamente tem que distribuir todos. Nesse caso aqui ele só tem outros 2 adversários, então ele vai escolher aqui entre essas opções. Nós temos aqui o Deputy Mayor, que basicamente permite o jogador, uma vez por turno,
toda vez que ele for jogar uma ação, pegar uma ficha de favor de qualquer nacionalidade. Então, ele joga lá os peões dele e pega aqui. Ah, esse turno eu vou querer uma ficha amarela. Ah, próximo turno ele vai lá, esse turno eu vou querer uma ficha branca. E assim por diante. Então, basicamente, tu vai dar 4 de influência para esse jogador usar nas próximas eleições. Aqui nós temos o chefe de polícia. Ele pode remover um imigrante de qualquer uma das regiões. Tá? E aqui ele tem uma notinha, ele não pode remover o último. Então, ele não pode limpar completamente uma área. Aqui, por exemplo, nós temos apenas esse imigrante alemão. Ele não ia poder tirar esse cubo daqui. As regiões sempre têm que ter pelo menos um cubo. Mas aqui no Temini Hall, que a gente falou antes, então, uma vez por turno, ele pode ir lá e... Não, esse imigrante aqui, irlandês, eu não fui com a cara dele, eu vou prender ele. Tira ele de jogo. Isso aqui influencia no quê? Imagine o seguinte, como eu falei antes. As fichas que tu pode jogar durante a eleição são apenas as fichas correspondentes aos imigrantes daquela região. Então, se ele vier aqui tirar esse imigrante inglês daqui, os jogadores não podem mais jogar ficha branca nas eleições aqui. E isso é um poder muito forte. Isso é um negócio assim que pode mudar bastante o rumo do jogo. Ah, então essa é uma das secretarias assim que eu acho bem bacana aqui, o chefe de polícia. Presidente do conselho, essa aqui também é bem forte. Você pode trancar uma região duas vezes, então, ao longo do termo. Termo é... termo seria o ciclo de 4 anos, né? Então, o que tu pode fazer com isso aqui? Tu vai ganhar 2 fichas cinzas dessa e tu vai poder travar uma região. O que significa esse travar uma região? Digamos que eu seja o presidente do conselho e lá durante o meu turno eu resolva travar a região 14 aqui. A partir desse momento, ninguém pode mais alterar essa área do mapa. Não podem colocar chefões lá. Não podem alocar chefões lá. Não podem colocar cubos lá. Não podem remover cubos daqui. Nem colocar cubos lá, que tem um outro poder depois que possibilita isso. Então esse aqui também é bem forte, tu basicamente tranca 2 lugares do mapa. Tá? Aqui a gente tem o Precinct Chairman, você pode mover um cubo de imigrante para uma área adjacente. E do mesmo, muito parecido com o chefe de polícia, com a diferença de que o chefe de polícia, antes que eu expliquei, ele podia remover esses cubos aqui. Esse cara aqui não, ele funciona um pouquinho diferente. Tu pode mover um cubo de uma área para outra área adjacente. Então pode ser até aqui para cima, tá? Com a mesma limitação do outro, que ele não pode deixar uma área vazia aqui, completamente vazia. Tá? Esse é um poder um pouco mais brando, digamos assim. E... é isso aí, então são para 5 jogadores aqui, tu vai ter que alocar todos eles, sendo que o prefeito é 1, e cada um desses aqui para cada um dos outros jogadores. Isso aqui é a parte mais triste, digamos, de ser o prefeito, porque tu tem que acabar dando um poder muito forte para cada um dos outros jogadores. Quando tu joga com menos jogadores, tu consegue deixar alguns poderes desses mais fortes de lado sem ninguém ter. Mas com 5, tu é obrigado a dar todos eles. E isso aqui que eu falei é basicamente o que ocorre na primeira eleição. Tá? Sem esses poderes. Esses poderes aqui, eles vão entrar a partir do quinto turno ou do segundo ciclo eleitoral. Tem mais um tipo de ação que pode fazer durante o turno. Isso que eu tô falando, tu pode mesclar com as ações que tu faz, né, durante o teu turno. Tu pode alocar os dois chefões no mapa e ainda usar o teu poder da secretaria.
Outra coisa que tu pode fazer em adição no teu turno é utilizar essas fichas pretas aqui, que são os Slenders, Slender Chips, né? Tu tem três delas para usar ao longo do jogo e tu pode usar uma delas por ciclo eleitoral. Para que serve isso aqui? Essa aqui é a parte mais agressiva do jogo, eu diria. Tu vai escolher uma região que tu domina. Deixa eu só colocar aqui mais alguns cubinhos aqui para poder exemplificar melhor. Tu vai escolher uma região que tu domina, no caso aqui o jogador vermelho. Ele vai escolher aqui a região do Tammany Hall. Tu pega uma dessas fichas aqui, gasta ela, remove ela de jogo e faz o seguinte. Se tu pagar um de influência, aqui, tem que ser uma influência de alguma nacionalidade que está presente naquela área. Então aqui ele está gastando um favor irlandês. Para botar uma pilha nesses caras aqui e remover esse chefão da concorrência. Então aqui eu gastei a ficha do Slender e a ficha do irlandês. Para utilizar aqui um favor para remover esse cara aqui do tabuleiro. Agora imagina que isso aqui foi bem antes das eleições ocorrerem. Chegou aqui no momento, eu ganho com apenas um chefão meu e não preciso nem jogar favor nenhum. Além disso, se o jogador quiser, ele pode, a partir dessa aqui, numa área adjacente, utilizar o mesmo tipo de influência, ou seja, os irlandeses, e espalhar esse rumor adiante. Então ele gasta mais 2 de influência para fazer ao mesmo tempo nessa outra região aqui também. Então ele gastando 3 de influência, ele consegue pegar 2 áreas e tirar esse cara aqui, dar um sumiço nesse cara aqui também. Tá certo? Então ele pode fazer esse efeito em 2 regiões e mudar bastante, assim, é uma ação bem agressiva para remover os chefões aí dos outros jogadores do tabuleiro. Se for utilizado com o tempo certo isso aqui, é uma ação bem forte, tá? Tu pode mudar bastante o rumo das eleições aí com essa ação. Então, as ações do jogo são bem simples, tá? Vocês puderam ver aí. Basicamente os jogadores vão alocando chefões e alocando os cubos em trocas de favores, vão colocando eles nos bairros, ganhando aqui as fichas de influência para utilizar durante as eleições, e essas fichas de favor são utilizadas para dar aquela surpresa na hora das eleições. O jogo tem 16 rounds, né? 16 turnos, aliás, como eu falei antes, e sempre de 4 em 4 turnos vão ocorrer as eleições. Como que vence o jogo? Como eu falei, para cada região que tu dominar no final das eleições, tu ganha um ponto. Para cada... se tu for o prefeito, tu vai ganhar 3 pontos a mais. Além disso, agora que eu me lembrei, no final das eleições, tu tem os favores das maiorias que tu domina. O que eu quero dizer com isso é o seguinte. Por exemplo, o jogador vermelho, ele está controlando aqui 2 áreas. Que ele tem, nessas áreas, ele tem, na soma, ele vai ter 2 cubos de irlandês aqui, mais um cubo de irlandês aqui. O jogador preto, ele tem 1 irlandês aqui sob o controle dele. O cara que controla mais áreas com o maior número de uma nacionalidade, ele ganha 3 fichas de influência no final da eleição, porque ele é o favorito daquela nacionalidade. Então, os irlandeses, ele é o representante dos irlandeses na cidade. Então, ele ganha 3. Vamos ver aqui. A gente tem também o jogador amarelo que está com 2 ingleses aqui. O jogador preto tem 1 inglês aqui. E o jogador vermelho tem 1 inglês aqui também. Então, o jogador amarelo, nesse caso, ganha
Três fichas. Isso aqui é bem forte, tá? O cara que controla as maiorias, ele ganha bastante influência para usar no, na próxima eleição. Aqui a gente tem também daí o teria dos italianos aqui com um cubinho aqui, o jogador vermelho já ia ganhar três de influência aqui porque ele é o favorito dos italianos. Aqui embaixo a gente tem o preto que tem dois alemães aqui contra um do vermelho. Então ele ia ganhar essas fichas aqui, tá? E assim que tu vai ganhando bastante influência para jogar nos próximos turnos. No caso de empate, digamos que tivesse desse jeito aqui, ó, cada um dos jogadores tem o preto tem um inglês, o amarelo tem um inglês e o vermelho tem um inglês. Todos os jogadores ganham três fichas de influência. Então tu tem que sempre controlar aqui. Vocês podem perceber que a entrada desses imigrantes aqui determina o tipo de influência que vai poder ser utilizada naquela região. Além disso, as maiorias. Então, tu tá sempre tendo que prestar atenção em como que os jogadores estão alocando esses caras aqui. E tu não controla uma nacionalidade. Tu é um cara que tá se aproveitando delas, basicamente. Então, tu vai ter, vai sempre sempre está em constante análise. Às vezes tu coloca, por exemplo, aqui tu tá enxergando que o jogador amarelo e o jogador vermelho estão lá. O jogador amarelo ele tem bastante ficha laranja para jogar dos alemães. E aqui nessa região não tem nenhum alemão para ele poder utilizar aqueles favores. Se ele pudesse colocar só mais um cubinho ali, ele já ia ter um poder de favores aqui, ele teria um número de favores muito grande. Ele pode jogar, se ele tiver apenas um cubinho aqui, digamos que. Aí entra a questão assim, ó, o próprio jogador preto, numa dessas, ele pode querer, por ele mesmo, colocar um cubo amarelo lá, para fazer o quê? Para fazer esses dois jogadores aqui gastarem bastante fichas durante a eleição nessa área aqui. Então tem todas essas sutilezas aí do jogo, tu vai analisando o estado do tabuleiro para tu manipular as eleições a teu favor, alocando imigrantes da maneira que te convém melhor para ganhar as maiorias ou para poder utilizar as tuas fichas de influência. Tu pode usar isso para fazer intriga entre os jogadores também, tá? Então, o jogo, apesar dele não ter nenhuma troca, tu pode propor uma aliança ao outro jogador. Olha, se eu colocar esse cara amarelo aqui, tu coloca depois que abrir de novo, me coloca mais um italiano aqui. Todas as promessas podem ser feitas, o jogador pode não querer, mas as alianças desse jogo são importantes. Outra coisa que é bem interessante é o seguinte: ele é um jogo que tu precisa prestar atenção e ver quem é o cara mais forte. Porque se tu deixar o cara se fazer muito, tipo ele ser prefeito, se o cara for prefeito duas ou três vezes, ele vai ganhar o jogo, tá? São quatro eleições só. Então, são muitos pontos aqui, são seis pontos de frente que ele ganha. Então, além desses pontos que tu vai ganhando ao longo do jogo pelas eleições, no final do jogo, cada uma das nacionalidades vai dar dois pontos de vitória a mais pelo seguinte: o jogador que terminar o jogo com o maior número de favores na mão, né, que ele não utilizou de uma determinada nacionalidade, ele vai ganhar 2 pontos de vitória. Então aqui são 8 pontos de vitória que tu pode ganhar, né? Dois para cada nação. E é basicamente isso aí. Em caso de empate, se um cara tem três e o outro também tem três, os dois caras ganham 2 pontos de vitória. Então ele parece ser um jogo assim, olhando bem abstrato, tá? Mas ele é todo pelo que os jogadores vão enxergando.
tu tentar influenciar os caras, tentar pilhar eles de que, ah, não, o jogador vermelho é quem tá na frente, vocês têm que combater ele, vocês têm que enfrentar ele, não eu. Ou negociar, saber utilizar essas fichas aqui também, tá? Ah, agora eu me lembrei, essas fichas aqui que tu não utilizar no final do jogo também valem um ponto cada uma. Já vi aqui o jogo ser decidido por isso aqui, ó. O cara, um amigo meu aqui, deixou de usar um dessas fichas pretas aqui, aquela que faz remover, que é aquela que eu falei que é bem agressiva. Nós empatamos o jogo e ele tinha uma dessas aqui sobrando e me ganhou por um ponto. Então, ele é um jogo que é bem acirrado, tá? E ele tem todo esse aspecto de tu analisar o que está acontecendo, tá? Eu vou colocar a câmera aqui para mim poder falar, dar mais algumas ideias sobre o jogo e a minha opinião final sobre ele, para ver se eu consigo passar um pouco do sentimento do jogo para vocês. Então tá aqui o Termini Hall. A primeira coisa que eu queria falar é em relação ao print and play dele. Eu vou disponibilizar para vocês o link de uma imagem que é um tabuleiro um pouco diferente desse aqui, mas ele tem exatamente as mesmas áreas, tá? E aí vocês podem testar por vocês, porque ele, apesar de não ser um jogo muito caro, ele tem a possibilidade de a gente testar ele antes, que é tranquilo. Se vocês tiverem os cubinhos, eu peguei os meus cubinhos do jogo Eclipse e os disquinhos também. Então é só escolher lá quatro cores. As cores aqui elas não são muito importantes, tá? Não precisa ser verde, branca, azul e laranja, tá? Pode escolher quatro cores lá qualquer. E alguns meeples esses aqui. Pode ser também de Carcassonne, pode ser. Peguei alguns mafiosos que eu tinha do jogo Bootleggers, tá? E aí tu pode testar o jogo por si. Essas cartinhas aqui que vêm extras, elas têm impressas aqui também no tabuleiro, né? O que cada uma delas faz. Então a maior parte das regras do jogo, eu diria quase todas as regras do jogo, estão no tabuleiro. Então é um jogo bem fácil de tu fazer um print and play aí e testar com o teu grupo. Tá? Então eu vou colocar aí umas fotos para vocês irem vendo enquanto eu falo, que ficou a minha versão print and play. Eu fiz com duas folhas A3, né? Emendei as duas lá com fita adesiva mesmo e usei os cubinhos, os discos do Eclipse. Os meeples eu não usei meeples, usei então os mafiosos de plástico ali. Então, o que eu acho desse jogo aqui? Depois de ter jogado muitas vezes, essa versão aqui chegou para mim agora nos últimos dias. Eu nem cheguei a jogar ela ainda, assim, né, desse jeito aqui, bonitona. Eu não vejo a hora de jogar com ela assim, o jeito certo, digamos. Então, o que eu acho desse jogo aqui? O Termini Hall, ele tem um jeitão bem abstrato. Se tu for analisar, é um jogo de controle de área, tá? Com os cubinhos aqui para determinar algumas coisas e os meeples que tu vai adicionando no tabuleiro para representar os seus chefões. Tu pode debulhar isso aqui num jogo abstrato? Pode. Até para algumas pessoas eles sentem assim bem bem isso aí, que é um jogo, o jogo poderia ser, não, se tirasse essa temática aqui, o jogo não perderia em nada. Eu já acho que a temática é sempre uma coisa que adiciona bastante ao jogo, é o que te move, é o que te traz para o jogo. E nesse caso aqui, as mecânicas para mim são bem integradas com essa ideia. Essas fichas aqui de Slender para tu expulsar o cara da região que tu quer. Tu incita o ódio entre as nacionalidades aqui, entre os imigrantes. Isso aí é uma coisa que a gente percebe aí de filmes e coisa dessa época. Então, eu acho isso aqui um jogo muito fantástico. Eu não sei se é uma coisa aqui do nosso grupo, mas o pessoal gosta de jogar falando bastante. Então, se é um. Apesar do jogo ser abstrato, ele passa a ser quase um jogo de negociação. A gente tenta sempre influenciar um ao outro. E essa questão do blind bidding aqui, para ganhar sem saber. Ele pode ser muito frustrante.
Porque se dois jogadores colocam a mesma quantidade de fichas e eles têm a mesma quantidade de chefões, os dois perdem aquela região. Então, numa dessas, o cara também te ganha por uma ficha. Isso é bastante frustrante. Eu acho que isso aí é uma coisa que, para alguns grupos, pode ser bem assim, não ser legal. Aqui pra gente é tranquilo, o pessoal fala bastante, mesmo quando perde o cara assim brinca. E aqui pra gente funcionou muito bem. Alguns reclamam que os caras levam, trazem rixas de um jogo para outro e, né, enfim. Mas então, esse aqui não é um dos meus jogos favoritos, mas foi uma surpresa bem agradável que eu tive através do Print and Play. Se fica aí a dica para você, se você tiver já os cubinhos, os discos, fica bem barato, é só imprimir o tabuleiro e sair jogando. Tá? O Tammany Hall, então, ele tem uma temática bem específica, que a gente não vê. Se vocês souberem de algum jogo nessa temática, eu acho bem interessante, postem aí embaixo, porque eu não encontrei nada ainda nesse período histórico aqui dos Estados Unidos, que é o lance do Gangues de Nova York, lá que eu comentei. Então, ele foi uma surpresa bem agradável para mim. Aqui o nosso grupo gosta bastante, apesar de ser um jogo bem confrontacional. Aqui a galera não tem medo disso aí. Então, assim, eu faço essa ressalva aí. Se teu grupo, as pessoas querem um jogo mais tranquilo, sem esse negócio de ficar detonando muito com um amiguinho aí, com um colega, o outro jogador, eu acho que seria bom vocês evitarem o jogo. Mas não custa também, se vocês tiverem a oportunidade, alguém que tenha uma cópia, vocês experimentarem o jogo. Eu dou aí um joinha pro Tammany Hall e espero que vocês tenham conseguido absorver um pouco do jogo. Ele é assim um pouco abstrato, como eu falei, mas ele tem toda uma dinâmica aqui que fica difícil eu passar para vocês através de um review. Quem sabe aí no futuro próximo a gente possa fazer um gameplay deles e aí eu complemente essa ideia que eu quero aí que vocês capturem do jogo, que é essa parte das eleições e tudo mais. Tá certo? Por hoje eu vou ficando por aqui. Não vou prometer o vídeo para semana que vem, como eu fazia antigamente, um vídeo por semana. Mas agora, como está chegando o final do semestre, então provavelmente para os próximos meses aí eu vou conseguir voltar a um ritmo normal de fazer os vídeos e tudo mais. Espero que vocês tenham gostado do Tammany Hall, assim como eu gostei também. E nos vemos no próximo vídeo, então. Até mais!